vocês, voltamos com mais vídeo aqui para o canal. Faz um tempinho já que eu compartilho com vocês produtos que eu estou usando no momento, produtos de beleza. Eu tenho deixado lá no Instagram e Instagram, Facebook também as fotos. Eu compartilhei ontem as fotos dos produtos que eu estou usando no momento. Eu vou compartilhar com vocês aqui também no canal no YouTube, tá certo? E vai ser produtos que eu estou usando no cabelo, no momento. O primeiro aqui que eu vou começar com vocês é esse shampoo aqui. Ele é o Elseve Cachos Longos dos Sonhos. Olha. Não sei como tá saindo a imagem aí, mas eu acho que tá dando pra sair direito. Esse daqui é o que eu tô usando no momento, é o shampoo Nutri Preenchedor. Ele preenche os cachos com nutrição. Cabelos cacheados. Produtos que é para cabelos cacheados, cabelos ondulados, com ondas. Faz bem pro meu cabelo também. Eu tô usando ele no momento. Ele trata bastante o cabelo quando lava. Eu gostei dele. É a primeira vez que estou usando esse da Elseve, de cachos longos dos sonhos. Ele é anti-sal, tá falando aqui, olha. Ele é anti-sal. E o batom que eu estou usando é esse daqui, olha. Esse daqui. Ele é feito. Ai, tá falhando, tá bem falhando aqui as letras. Efeito mate extrema. Não dá pra ver, porque já tá falhando aqui a letra. Faz um tempinho já que eu tenho. Meu marido que me deu. E o esmalte que eu estou usando, olha. Olha que lindo a cor. É esse daqui, ó, da Risqué, o Risqué, não sei como pronuncia, Astral, que eu já uso bastante dele, eu sempre compro dele. É o batom e o esmalte que eu estou usando agora. Vamos lá, então, para os produtos de cabelo. A máscara. Eu acredito que tem alguns produtos que eu vou compartilhar com vocês aqui que eu já compartilhei, mas eu vou compartilhar novamente, porque já está acabando, aí eu já venho com novidades, que eu gosto sempre tá provando outros tipos de produto. Esse daqui da Pantene, esse daqui eu acredito que eu não compartilhei com vocês ainda não. Ele é uma máscara restauradora, ajuda a preparar o dano em cada uso. Eu separei aqui, olha. Deixa eu pegar aqui. Eu vou levantar aqui para vocês verem, olha. Olha só. Os produtos que eu estou usando no momento. Tá tudo aqui de cabelo. Só tá faltando o secador. Olha. Vamos ver. Gente, é de manhãzinha agora. Tá tudo fechado aqui porque tá ventando, tá um frio. Eu não sei como tá saindo a imagem aí, né? Porque tá tudo fechado aqui, não tô com claridade lá de fora, claridade natural. Só tô com claridade aqui do círculo da câmera. Então, espero que a imagem esteja saindo boa. Tá cedinho ainda, tô com a garganta ainda meia dormindo, já tomei água para dar uma despertada. Mas vamos lá para a continuação do vídeo. Esse daqui também eu já compartilhei com vocês, é o Água de Coco Spray Capilar da Salon Line. Ele é ótimo, já acabou. Eu coloquei aqui água com condicionador, com creme. Chacoalhei assim, ó, para definir o cabelo, a hora que vai pentear. Eu uso ele, mas bem pouco. Colocando aqui os que eu já falei.
Essa máscara aqui, amido de milho. Também já compartilhei no canal com vocês. Estou compartilhando novamente, porque já está acabando. Ela é ótima, amido de milho, da Scala. Ela é ótima. Gente, eu não vou demorar muito não, tá? Rapidinho. Esse daqui também, já compartilhei com vocês a seda. É creme para pentear, volume valorizado. É volumão. Mas não faz volume no meu cabelo, não. Ele hidrata bastante. Esse outro aqui, leite siliconizado com óleo de argan e ojon. Hidrata bastante os cabelos. Tem mais aqui. Esse daqui eu passo um defrizante, restauração e reposição de massa, anti-umidade e anti-frizz. Efeito liso. Ele é com queratina, é proteção térmica. Eu passo ele quando eu vou usar o secador e fazer a escova. Tem um outro aqui da Pantene, que eu mostrei a máscara Pantene para vocês. A máscara Pantene, compartilhei aqui com vocês, que é a máscara Restauração. E eu também tenho ele aqui, olha, o da Pantene, 3 minutos milagrosos, hidratação também. Ele é ótimo, eu gostei bastante, ele é um condicionador diário. Ele é muito bom, eu gostei dele. Tem outro aqui, que é esse da Natu Hair SOS, múltipla ação, manutenção intensiva. Com filtro solar, sem enxágue, restaurador, reduz o volume e uso diário. Esse daqui é ótimo, já tive um, acabou. Comprei outro, ele é novinho. Já usei umas duas, três vezes. Ele é ótimo para definir os cachos. A finalização do cabelo. Natu Hair. Esse daqui não pode faltar, que é o Masterol. Olha, bem pouquinho, tá acabando. E a Masterol. Hidratação, pode usar antes de lavar o cabelo, depois, ele é ótimo. E a Masterol, tá até acabando. Tem esse daqui também da Dove, Ritual de Reparação Condicionador, com óleo de coco e cúrcuma. Ele é um condicionador, tá acabando também, olha. Ele é da Dove. Gostei também dele. Esse daqui eu comprei pra provar no cabelo. Eu gostei. Já tá acabando já. E é bom que eu tô gravando, porque tem produtos que eu já usei no cabelo e foi bom pro meu cabelo. Sabe quando você vê aquela foto, você pensa que produto será que eu tava usando no meu cabelo ou na minha pele? Você não lembra? Por isso que é importante a gente gravar. Eu tenho uns vídeos gravados, vídeos caseiros, gravado. Tem vídeos, tem fotos que eu vi e falei, nossa. Meu cabelo estava bem hidratado. Que produto será que eu estava usando? Mas é um produto que é aquele produto que deu certo para o seu cabelo, que é bom você sempre investir naquele produto. Apesar que temos que estar mudando, porque dizem que o cabelo costuma, né? Não sei se isso é verdade, gente. Não sei. Mas então eu vi esses vídeos caseiros que eu tenho aqui em casa e eu comecei a ver qual que era o produto que eu estava usando na minha pele, no meu cabelo. Olha que importante da gente gravar, tirar uma foto, registrar, para a gente sempre estar comprando e investindo no produto certo. E por isso que eu estou compartilhando com vocês também, porque são produtos que está dando certo no meu cabelo. Estou compartilhando com vocês. Os produtos que eu estou usando no momento no cabelo são estes, e tem também o pente de madeira, que eu já compartilhei com vocês, né? Pentei os meus cabelos com esse pente de madeira ou com os dedos mesmo. Aquele pente de plástico, eu penteio ele, mas ele fica tudo frisado aqui em cima, não é bom não. Então eu evito. É mais o de madeira e os dedos. Tem essa escova aqui que eu uso para fazer, para secar o cabelo, né? Aliás, seco o cabelo com o secador e faço a escova. Né, para finalizar. Ela tem essa parte aqui, ó, não é toda completa com as cerdas. Eu achei que era quando eu comprei, foi pelo site e veio assim, olha. Eu queria uma toda completa de cerdas, mas eu uso ela, fica ótimo.
a escova no cabelo, fica bem lisinho. E tem essa outra aqui também, ó, que comprei ela primeira, né? Faz um tempinho já tem esse cabo aqui, olha. Mas eu troquei por essa de madeira porque dizem que a escova fica melhor com essa de madeira, né? O cabelo fica melhor. É o efeito do pente de madeira. Abaixa o frizz, hidrata o cabelo, não deixa o cabelo frisado. E o efeito da escova é bem melhor do que essa. Eu achei no meu cabelo, né? E esses são os produtos de cabelo que eu estou usando no momento. E tem um secador. Outra coisa que eu vou compartilhar com vocês, o meu cabelo, ele é ondulado, ele tem ondas, né? Aqui nem parece, olha. Mas aqui nas pontas, olha, ele tá bem hidratado. E a hidratação que eu faço nele, olha, ele tá liso, que é com o shampoo normal que eu faço, que eu lavo com shampoo. Uso a máscara restauradora. Essa máscara da Pantene eu uso. Ou eu uso essa do amido de milho, da Scala, né? Juntamente com maisena. É a maisena que tá dando esse efeito liso no meu cabelo, olha. É ela que tá dando esse efeito liso. E quando é um sábado, se tem alguma coisa diferente para fazer, eu faço essas etapas. Seco o cabelo, escovo. E fica assim, ó. Fica lisinho. É o efeito da maisena. Eu já usei a máscara. Usei a máscara, lavei o cabelo normal, usei as máscaras sem o amido de milho misturado na máscara, sem fazer essa etapa. Meu cabelo não ficou lisinho, não. Ele ficou mais ondulado. E esse efeito liso aqui é com a maisena, depois que eu escovo, que faço a escova, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e eu vou voltar compartilhando com vocês sobre produtos para o rosto que eu estou usando no momento. Espero que vocês tenham gostado, que inspire vocês a cuidarem de vocês, a tirar um tempo para vocês, porque nós mulheres temos tanto tempo para fazer tantas coisas, mas temos que nos separar para cuidar de nós, né? Porque nós somos a morada do Espírito Santo. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal, ative o sininho para notificação de cada vídeo postado, você será notificado. Compartilhe. Deixe também o seu comentário, sugestão, o que você achou. Você está usando esses produtos? O que você achou? Eu vou ver os seus comentários lá e vou também e vai me inspirar aquilo que você faz, como que você usa a máscara. Às vezes é a máscara que eu mostrei aqui para vocês. Você vai me dizer, ah, fazendo isso, ela fica melhor, dá para você testar. São sugestões que nós aprendemos umas com as outras. Eu estou olhando aqui, teve uma que eu não mostrei. Essa máscara matizadora, meu liso, meu castanho radiante, olha. Essa daqui da Solon Online, eu comprei também pelo site, a maioria pelo site, essas outras aqui não. Eu comprei para retocar o cabelo, a cor do cabelo, olha, a raiz do cabelo, a tonalização do cabelo, né, que às vezes são os fiozinhos brancos ali, você vai retocar os fiozinhos brancos. É o castanho, essa daqui da Solon Online. E funciona assim, ela deixa bem castanhinho, bem amarelinho, tá? Essa daqui do momento. Isso, para finalizar, olhei aqui e vi que eu não tinha compartilhado com vocês. Obrigada por assistir, Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo.